Fala, meus amigos, está começando mais um vídeo aqui no Quebra de Rotina. Eu vou trazer para vocês previsões inéditas, previsões tensas e sinistras do nosso querido vidente Carlinhos. O contato dele vai aparecer durante todo o vídeo e o canal dele estará na descrição. Prestem bastante atenção em tudo que o vidente revelou. Roda aí. Olá, meus amigos, minhas amigas. Boa tarde, sou Carlinhos Vidente. Hoje, numa sequência de gravação, sequência de conversas. Hoje foi muita coisa circulando por aí, não tive tempo de fazer para vocês uma live para conversar com vocês. Já estava com saudade. Quero falar para o meu povo corintiano, como eu, que estamos cansados de sofrer, vamos sofrer mais um pouquinho. Procurei fazer o máximo para ajudar o nosso Corinthians, mas eu sou uma pessoa que não tem condições financeiras de bancar gastos com a situação. Fiz pedido de algumas cestas básicas para alguém, para algumas pessoas, citando-os. Não só o Corinthians como o Flamengo. Posso garantir para vocês que na data que eu fiz a proposta para o Corinthians, para o Flamengo, fiz o convite assim, ao vivo para todo mundo. Se eles não acreditam, é problema deles, tá? Ninguém, todo mundo é obrigado a acreditar em ninguém, mas a minha parte eu fiz. Graças a Deus, alguém lá do Rio de Janeiro entrou em contato com a gente, que eu não sei se faz parte do Flamengo, se é alguém próximo ao Flamengo, se é alguém que gosta do Flamengo, entrou em contato e pediu para fazer o serviço para eles. Isso eu trabalhando. Podem ver que de lá para cá o Flamengo ganhou 2 jogos, empatou 1, que é um dos maiores, o jogo mais difícil que o Flamengo teria da agora para frente. Em 6 jogos foi combinado, eu terei o direito em 2 empates, tá? E 4 jogos o Flamengo tem que ganhar. O Flamengo não pode nem sonhar em perder os próximos 2 jogos, tá? Eu ainda tenho o direito no empate e tem 3 jogos. Eu tenho o direito ainda no empate. Só não pode perder, e o Flamengo tem que ganhar os outros 2 jogos. Eu vou fazer de tudo para o Flamengo vencer os 3 de uma vez, os próximos 3 jogos do Flamengo. E aí vocês vão ver que com 500 cestas nós vamos estar doando, com 500 cestas, tá? Com 500 cestas nós vamos estar fazendo 1.000 e matando a fome de muita gente lá no Rio de Janeiro. Então, e assim por diante, enquanto o Corinthians vai só se afundando. É que nem barco velho, barco furado. Infelizmente eu fico triste, porque eu queria muito que o Luxemburgo, sempre lutei para que o Luxemburgo voltasse para o Corinthians, porque a gente sabe que é um cara que pode levantar o Corinthians, pode dar uma estrutura de um time verdadeiro para o Corinthians. O time está parecendo um time de várzea, o time do Corinthians do tempo para cá. O Luxemburgo é um treinador que vai fazer jogadores novos, que não tinha esperança nenhuma. Lá vem a pergunta do Eric. Eric Oliveira, Carlinhos, o que vai acontecer com o nosso presidente? Eu vejo algumas cirurgias surgindo para... Bom, olha só para você ver, que boca, viu? Ai, alguma cirurgia vindo para o Eric, você não falou de onde ele é. O Eric Oliveira, Carlinhos, o que vai acontecer com o nosso presidente? Alguma cirurgia vindo para ele, e vocês sabem que o lado de trás vem falando que o Lula, eu vejo no ano e meio, no mais tardar 2 anos no poder, não que justiça, nada a ver com isso. Nada a ver com justiça. Algum problema deve trazer alguma consequência para o nosso presidente, que ele é meu, é seu, é do pessoal do Bolsonaro, eles querendo ou não, mas está lá, tá? Terá sérios problemas de saúde, tá? E possivelmente eu vejo ele 1 ano e meio, 2 anos no poder. É o que eu vejo. E o restante eu vejo aí o Alckmin, enfim. E assim uma coisa vai puxando a outra. Uma coisa vai puxando a outra. É o que eu vejo. Ninguém é obrigado a acreditar em mim. Mas não é que eu estou falando isso agora, não. É só vocês puxarem na internet. O que, que o Carlinhos Vidente fala sobre o Lula, da saúde dele, tá? Termina o mandato, não termina, por quê? Vai lá, vocês vão ver lá. Então, é o que eu vejo do nosso presidente. Eu vejo passando vários problemas de saúde, uma cirurgia ali, outra cirurgia aqui, em lugares diferentes, porém, tentando se safar de alguma situação, que não vou entrar em detalhe, que não me interessa, tá? Mas posso garantir para vocês que eu vejo 1 ano e meio, 2 no máximo, alguma coisa vem por aí. Não que eu deseje nada para ele nem para ninguém. Eu quero que Deus abençoe, que ele continue lutando e fazendo o Brasil baixando cada vez mais a gasolina. Vou dar um exemplo para vocês. Isso aqui, óbvio, vou dar um exemplo para vocês. Há pouco tempo, o ano passado, o pessoal estava obrigado que a gasolina estava baixando no tempo do Bolsonaro. Hoje a gasolina tá lá embaixo, o pessoal tá brigando porque diz que ele tá roubando. É porque tem roubo. E se dá para entender o povo brasileiro, né? Se tá reclamando porque tá passando fome. Para de passar fome, começa a reclamar
quem é, porque está tendo roubo. Agora está saindo um converseiro agora que é alguma coisa envolvendo Petrobras. Ai, não dá para entender. O ano antes pagou gasolina de R$4 e vai baixar mais. Vai baixar mais, vai chegar nos R$3 e alguma coisa de gasolina. O que é melhor do que isso, pelo amor de Deus? Tá? Claro, claro, Alvina. Alvina, Flamengo não pode perder jogo nenhum mais, é com a Lividente. Pelo menos os próximos 3 jogos, que vier pra frente, ele tem que traçar. Ele só pode ter existido um empate. É um empate que o Flamengo pode existir. É, dentro daquilo que eu combinei. Eu ainda tenho o direito de um empate. E ele tem que vencer os próximos 2 jogos, inclusive do Corinthians. Ai, que sina do Carlinho Vidente. Inclusive do Corinthians. Céu. Tá levantando agora, povo de Deus. Levanta, mulherada, vamos levantar, lavar o pé. Atenção, tem muita mulher sem lavar o pé. Vamos tomar banho, gente. Um banhozinho faz bem pra saúde. Bom dia, meninas. Vamos, meninos. Bom dia, bom dia, bom dia. Você que tá levantando agora. Já levantou, não levantou ainda? Vamos levantar, menina. Vamos trabalhar, vovó. Querida, já fez o café? Já fez o café pro seu marido aí? Não. Não fez, não? Então levanta, trem. Pioienta, vamos levantar, fazer café pro seu marido, fazer café pro seu namorado, pra sua vovó. Ô, mamãe, levanta, chama as crianças. A senhora já foi lá na caminha do seu bebê dar um beijo nele e dizer: como é que foi sua noite, meu filho? Como é que foi sua noite? Você dormiu bem? Você já deu um beijo no seu filho hoje? Ainda não? Vai lá dar um beijo no seu filho. É isso mesmo, levanta com o coração cheio de amor, cheio de alegria. Ô, Augusto Pinheiro, tudo bem contigo, Augusto? Um abraço pra você aí, também saudação pra você também, menino. Andresa Venusa, tudo bem? Renata Arminda, oi, Renata Arminda, tudo bem contigo? Bom dia. Ela disse: bom dia, meu lindo. Ô, meu Deus do céu, obrigado pelo lindo. Alane Brito, Maria de Jesus Pinto, tá? É psicóloga também, maravilhosa, viu, gente? Ah, Alane Brito. Terezinha Oliveira, bom dia, já tomei café. Bom dia, bom dia, bom dia, bom dia. Dona Alane Brito, agora cedo eu vou falar de uma moça, de uma senhora lá de Foz do Iguaçu, que é cliente minha também, tá? É psicóloga, tá ouvindo? E à noite eu vou falar também da querida Alane Brito, tá bom? Essa catinguenta, tá? Mas é gente fina, é minha amiga. Atenção, você está aqui na página comigo agora, às vezes você tá aí, ó, completamente precisando de uma psicóloga. Você tá aí triste, parece que o mundo tá acabando, você não tem mais aquela alegria, né, na tua casa, você tá se sentindo apagada, nem tudo é problema espiritual. Às vezes pode ser um problema que falta de uma psicóloga na sua vida, tá? Você tá em desespero, parece que sua vida tá se acabando. Quando você começar a querer entrar nesse tipo de depressão, é a hora de você pensar numa psicóloga. E às vezes você fica pensando: ah, mas um psicólogo hoje é caríssimo, é não sei o quê. Veja bem, gente. Tem psicólogo e tem psicólogo. Tem videntes e tem videntes. Enfim, você está entendendo? Então presta atenção para você entender o que eu quero dizer com isso. Lá em Foz do Iguaçu tem uma mulher chamada Lid. Lid Cunha é psicóloga. Ela tem sua clínica lá em Foz do Iguaçu. Essa mulher funciona o seguinte: uma vez eu fiz uma doação para uma rádio, de uma bicicleta com uma pessoa lá em Foz. E ela é psicóloga dessa rádio, tá? E aí eu tava pensando comigo, por que não falar dela e falar até mesmo da Alane Brito, tá bom? Então, eu vou fazer isso. Você de qualquer lugar, pega caneta e papel aí, que às vezes você é uma pessoa e daquela pessoa que não consegue, tá assustado, parece que sua vida tá parada. Às vezes nem sempre é um problema espiritual, muito bem explicado. Você pode muito bem ligar para uma psicóloga, saber. E outra coisa, eu te digo assim, por telefone ainda. Você pode falar por vídeo chamada assim, ó. Você manda uma mensagem para ela e você vai estar te respondendo. É isso mesmo, Lid Cunha é psicóloga, a clínica dela é em Foz do Iguaçu. O que você vai fazer? Olha o telefone dela, 45-98412-0949. De novo, olha, 45-98412-0949. Preste atenção, o nome dela, Lid Cunha. É psicóloga e a clínica dela também lá em Foz do Iguaçu. O telefone dela, 45-98412-0949.
Isso para você quiser fazer uma consulta com a doutora Lídia. Você vai, ó, tenho certeza que você vai gostar. Tá, você que tá aí. Ah, mas tem um filho meu que tá com uma filha minha. Carlinho, não tem condição de eu ir lá levar. Eu moro numa fazenda, eu moro numa chácara, eu moro num sítio. E é tão longe. Tem como fazer por telefone? Tem. É um zap. Você manda uma mensagem, marca uma hora. Tudo com hora marcada. Ah, e é hora marcada ainda. Marca uma hora com ela. E aí você vai poder fazer sua consulta com ela. E tenho certeza que é muito bem. Não é consulta espiritual. É uma consulta que você vai fazer com a psicóloga. Tá? Às vezes nem tudo que você tem na sua vida é um problema espiritual. André Gubiani. Ô André, tudo bem contigo, menino? Ô meu Deus do céu. Renata Arminda também tá aqui. Carlinhos, vou conseguir emprego ou empreender? Eu sou mais empreendedor do que procurar emprego. Ai, eu sou preguiçoso. É isso mesmo. Ah, monta um negócio pra você. Ah, tá vendo aqui, ó? Tá aqui, ó. Ó, a Alane Brito tá aqui também, ó. Mas à noite eu falei de Alane Brito. Ah, Alane Brito, você não se vira não, viu, sua pioeta. Sueli Wesser. Ô, oh, Sueli, bom dia. Deus nos ilumine, amém. Eu já tô iluminado. Só ter levantado de manhã hoje, filha. Ó, só ter levantado hoje, levantado agora, os vai, ó. Os vai piscando, tô feliz. Ah, e todos os dias pra mim é um ano de alegria. Tânia Regina Hatter, tudo bem? Bom dia. Bom dia, povo de Deus. Bom dia, família. Sou Carlinhos Vidente. Vou te ligar hoje. Márcia Berço. Ô, Márcia, querida. Pode ligar sim, pioeta. Catinguenta. É um modo de dizer, gente. Vai ser nossas palavras mineiro lá. Ana Maria Zanella. Ô, Ana. Você já levantou, menina? Ana Maria. Bom dia. Bom dia, Ana Maria, bom dia, Maria Silva, bom dia, Patrícia Mariana, querida, bom dia, meu amigo, ela disse, obrigado pelo carinho. Tereza Vieira, ô, Terezinha, tudo bem contigo, Tereza? Tira o óculos, menina. Cláudio Omar Cadama, ô, peraí, ô, bom dia, Carlinhos, rezei muito por você, Deus te ilumine sempre, ô, meu Deus do céu, muito obrigado, viu? Cláudio Omar Cadamos, obrigado pelo Cadamo, ô, Cláudio Omar, um abraço. Valdineia Bergamo, bom dia, Carlinhos, bom dia, Renata Arminda também está aqui. Essa Renata é maravilhosa, viu? Oxe, quando fala de Renata eu tenho até medo, Jesus Cristo. Maria Silva, ô Maria Silva, Irani Soares, bom dia. Marlene Ferim, bom dia, Carlinhos. Bom dia, Jussara Lourenço, querido. Ô Jussara, já levantou, Jussara? Essa mulher dela vai uns 5 dias para lavar esse cabelo dela, viu? Jesus Cristinho. Isso aí gasta uma água oxigenada até umas horas para pintar esse cabelo. Nilson Amorim. Ô, Nilson. Cadê que o Nilson tá falando aqui, caramba do céu? Ah, o Nilson Amorim disse. Meu amigo, amo você. Muito obrigado. Também te amo. Me fala aí, seu clube do Remo de Belém do Pará se sobe para a segunda divisão. Por favor, tem 99% para subir, viu? Mas precisa melhorar muito ainda, viu? Luciene Santos, bom dia, Carlinhos. Sou Luciene, sou sua fã. Gostaria de saber sobre a pensão da minha filha. Não, não é eu não. Opa, eu não. Não. Antes, senhora Aparecida, quando fala de pensão, chega a arrepiar. Ufa, Maria do Céu, sangue de Jesus tem poder. Ah, aleluia, aleluia, Jesus. Obrigado, desculpa, Luciene, brincadeira. Luciene Santos, bom dia, Carlinhos. Sou Luciene, sou sua fã. Gostaria de saber sobre a pensão da minha filha. Será que o INSS vai liberar? Claro que vai, pode ficar cegada. Quando fala de pensão, meu Deus do céu. Oh, meu Deus do céu. 18 filhos, meu Deus do céu. Oh, meu Deus, fiquei sabendo de mais 4. Sangue de Jesus. Oh, meu Deus do céu. Mas tudo grande, viu, gente? Graças a Deus. Eu acho que só tem um pequeno. Ai, meu Deus. Patrícia. É só Carlinhos Vidente mesmo. Vocês pensam que é brincadeira, tá? Jesus Cristinho. Aparecida. Aparecida Risse. Ô, meu Deus. Aparecida. Já levantou lá do Fluminense. É Fluminense, velho. Um abraço pra vocês aí do Rio de Janeiro, tá? Patrícia Mariana. Ô, Mabel. Mabel Marfim vai ganhar para a vereadora por Trindade. A Mabel tem que ligar para o Carlinhos Vidente, fazer uma consulta, fazer uma doação de uma cesta básica, que vai estar me ajudando a ajudar alguém que precisa. Aí o Carlinhos Vidente vai falar se a Mabel vai para ganhar, e se não tiver de ganhar, nós vamos ajudar ela a ganhar a eleição.
Então, faz uma doação de uma cesta básica que vai estar me ajudando. Aí sim, vou falar de político. Paulo Pereira Paz, bom dia, Carlinhos, São Paulo. Ô, Paulão, tudo bem contigo, menino? Paulo. Fecha a boca, Paulo. Você tá pegando peso, meu filho. Ô, Paulão, você fecha a boca, menino. Você tá abrindo pros lados o trem. Você não se cuida não, viu? Seu pioiento. Bom dia, Brasil. Bom dia, meus queridos, queridas. Eu amo vocês. Vocês fazem parte da minha vida. Fabiano dos Santos. Carlinhos, manda um abraço aqui para Portugal, me chamo Fabiano, um abraço a todos os portugueses e brasileiros e outros que estão aí, de outros países aí em Portugal, um país lindo, maravilhoso, mas que infelizmente a crise está feia aí em Portugal, hein? O que eu tenho de cliente e amigo meu aí em Portugal, passando por necessidade, tem muita gente jogando as coisas fora no Brasil para ir embora para Portugal. Eu não consigo entender como pode ser assim, pelo amor de Deus. Tem gente vendendo casa, apartamento, está indo para Portugal. Vai bater a cara na porta e voltar achando que vai dar tudo certo. Não está fácil as coisas lá em Portugal, viu? Lá em Portugal as coisas não estão fácil. Eu estou falando. John, bom dia, Paraná, Ponta Grossa. Um abraço para você, menino. Que Deus abençoe. Parece um galã, tá simpático o menino. Ô, oh, meu Deus, Renata Almeida, eu vou conseguir uma consulta com você muito positivo. Alto astral, assim que conseguir um emprego. Se larga a mão de ser besta, você acaba de ganhar uma consulta, Renata. Aqui eu vim para servir e não para ser servido. Tá? Atenção, escritório. Pode doar para Renata Arminda uma consulta, que o sonho dela é fazer uma consulta comigo. Pois você vai ganhar sua consulta e eu vou te atender e ainda vou ajudar a arrumar um bom emprego. Tá bom, sua pioienta? Ganhou a consulta do Carlinhos Vidente. Pega esse áudio e manda pro escritório lá. Vou te ajudar, vou te dar a consulta, tá bom, filha? Que Deus te abençoe, viu? Logo, logo. Ah, e está desempregado, precisando de ajuda também, não tem dinheiro para te dar, mas consulta, ou se você precisar ir, alimento na sua casa, um remédio, se você tiver a receita, o Instituto doa para você também. Até seu mãe emprego. Everaldo dos Santos. Oi, Everaldão, tudo bem, menino? Everaldo, tudo bem, menino? Vamos se cuidar, Everaldo. Bilauzinho só anda de cabeça para baixo, marcando 6:30. Se cuida, Everaldo, pelo amor de Deus. Meire Melari. Bom dia, amigo, tudo bem? Sou Neire. Neire queria saber de saúde. Ô, Neire, tudo bem contigo? Ah, deixa eu falar com vocês um negócio. Aí, ó, tá vendo aí, ó? Você que perguntou para mim falar da eleição sua aí. Olá, bom dia, sarará. Eu tô ao vivo, mas eu tô atendendo um telefone aqui, gente. Quase assustei. Ufa, Maria do Céu. Eu já ligo aí, tá? Tchau. Olá, Brasil. Olá, meus amigos. Então, gente, tem alguém na página perguntando de política. Eu falei pra ela que ela faz uma doação de uma cesta básica, que eu ajudo ela. Então, e fala da pessoa, porque é justo, né? É justo, né? Eu não trabalho pra levar comida pra quem precisa. Então, presta atenção. Deixa eu dar um recado aqui. Gilberto Lux. Oi, Gilbertão, tudo bem contigo? Vou pegar água aqui, gente. Peraí. Hoje eu tô usando a camisa cor sim, cor não. Ó, deixa eu falar pra vocês um negócio. Jussara Lourenço, minha querida. Tudo bem, Jussara? Aí em São Paulo, tem um nordestino caba da peste, tá? E esse nordestino chama-se Nerivan Silva. Nerivan Silva, gente, é um cara que várias vezes abriu porta pra mim aí em São Paulo. Ele é apresentador de televisão, já teve programa na Rede TV. E ainda tem programa, ele tá afastado agora, porque agora ele é candidato a vereador aí da capital de São Paulo. O Nerivan Silva, gente, pra quem não sabe, é um homem que... Ele não é rico, sabe? Ele não é rico, mas também não é pobre, porque pobre é o capeta, você sabe disso. Pobre hoje é o demônio. Hoje, por muitos princípios que você vê uma pessoa pobre hoje, financeiramente, ele não é o pobre, porque não existe pobre. Pobre é o bicho ruim, tá entendendo? Então, presta atenção, só da gente estar vivo, já somos ricos, né? Basta estar vivo para estar rico. O Nerivan Silva, ele é candidato a vereador aí em São Paulo, tá?
nordestino, marca bem o nome dele, Nerivan Silva, tá? É candidato a vereador em São Paulo. Todo mundo sabe que aí em São Paulo eu tenho centenas, milhares de gente que é cliente meu aí em São Paulo, Zona Leste, Zona Sul, tá? Aí em São Paulo, na capital. E eu queria pedir para vocês que moram aí em São Paulo, que moram nas comunidades como eu morei, aí no Brooklyn, na Zona Sul, você que mora aí, atenção, vocês que moram aí na comunidade de Paraisópolis, eu queria pedir para vocês, ajude essa pessoa que precisa muito da sua ajuda. É um homem pobre, é uma pessoa do Nordeste, que um cara de um coração gigante, um homem que vai ajudar muita gente, é pobre. Tá? O pobre, ele ajuda o pobre. Esses caras que já estão no poder há muito tempo, esses caras não fazem mais nada para ninguém, não. Eles já estão sossegados. Então eu queria pedir para vocês aí de São Paulo, tá? Da capital de São Paulo, dá uma olhadinha aí, procura, achar nas redes sociais, Nerivan Silva. Nerivan Silva. O cara é candidato a vereador aí de São Paulo. O homem é um cara maravilhoso, nordestino. Cara, gente finíssima, ele tem muito para fazer pro São Paulo, pro nordestino, tá entendendo? Inclusive para você que gosta, você que é nordestino, tá? Ele é dono daquela banda Busão do Forró. Só para vocês terem, ele é o dono da banda Busão do Forró. A esposa dele é a cantora, tá? Busão do Forró. É só vocês puxarem quem é Nerivan Silva. E se vocês gostam de mim e sabem do trabalho social que eu faço, esse Nerivan Silva era um homem que ele nunca me pediu nada. Só pra vocês terem uma ideia. Cansou de mandar cestas básicas para mim, nunca era nada na vida. Ele não era nada, nunca foi nada na vida. Sempre foi um apresentador de televisão. Nerivan Silva, só pra vocês terem uma ideia. Várias vezes me convidou para comparecer no programa. Estou até arrepiado, olha aqui, vocês veem como estou inventando. Ó, tá? Me convidou várias vezes para ir no programa de televisão dele, dando uma força para mim aí em São Paulo, quando eu ia atender pessoalmente aí em São Paulo. Eu ainda estava bom, não estava doente, como hoje, eu sou uma pessoa doente, com todo respeito. Então, presta atenção para vocês entenderem. Ele cansou de abrir porta para mim na televisão, ele cansou de pegar cestas básicas, mandar cestas básicas para mim. Só para vocês terem uma ideia, eu fiz uma campanha de brinquedo em São Paulo, o Nerivan Silva enfiou a mão no bolso, comprou, foi 1.000 brinquedos, e comprou brinquedo padrão. O que é brinquedo padrão? Todo mundo sabe que nesse ano, que nesse mês, por exemplo, é o mês do meu aniversário, eu fazia uma festa todo dia 11 de setembro, é meio do aniversário meu. Dia 11 de setembro, agora eu completo 62 anos e 3 anos de vida. É isso mesmo. Eu completo 60 anos de idade de nascida minha mãe e depois morri há 3 anos atrás e nasci exatamente nesse mês que nós estamos aqui. Acredite se vocês quiserem. É uma coincidência desgramada que não dá nem para entender. É isso que vocês estão ouvindo. Exatamente nesse momento, nesse dia de hoje, tá? Eu falava para Renata, para ela assim, para ela e para os enfermeiros lá, desse jeito assim, olha gente, é meu aniversário, eu tinha acordado, acabado de acordar, e o pessoal falou, não, vai ser o dia do seu aniversário. Eu ouvia longe, as minhas filhas falando, pai, o senhor tem que estar bem, porque é o seu aniversário, nós vamos fazer um bolo de aniversário para o senhor. Porque todo dia 11 de setembro, todo mundo sabe, que eu fazia uma festa gigante com comida, centenas de cestas básicas do povo e brinquedos. Cheguei a entregar 30 mil brinquedos no meu aniversário dia 11 de setembro. Esse ano não tem condições de eu fazer isso. Até mesmo, obrigado pela camisa da Alvinha, disse que eu estou com uma camisa linda, tá? Mas está pocando, viu? Mandaram para mim lá de São Paulo. 5 camisas, muito bonita, viu? Cor de 5 ou não. Tá lisinha, gostosinha, mas um pouquinho pocando. Então, GG, eu não saio mais em mim. É isso, meu estou vendo. Então, quando quiser dar um presente pra mim, ó, é acima do G. GG, acima do GG. Um número mais do que o GG. Então, presta atenção. Nerivan Silva fez uma doação de 1.000 brinquedos. Quando o brinquedo custava cerca de R$40 o brinquedo. Ele enfiou a mão no bolso, foi lá na BB Brinquedo, DB Brinquedo, DD Brinquedo, BB Brinquedo, aí São Paulo. Foi lá, comprou 1.000 brinquedos e doou para o Instituto SOS Carlinho para nós doar no Paraná e no Brasil. E nós fizemos isso, sabe? Então a gente tem que entender. Nerivan Silva, vocês prestem atenção, vocês que moram em São Paulo, não vai jogar a voz de vocês fora. Eu sou Carlinhos Vidente, estou aqui pedindo para vocês, eu estou pedindo para vocês. Para mim colocar a mão na cumbuca, gente, eu tenho que saber aonde eu estou pisando. Porque eu só vou ajudar quem me ajudou.
Tá entendendo? Então não adianta a pessoa me ligar aqui na página e falar, olha, quero saber de fulano. Compra uma cesta básica, eu falo. Faz uma doação de uma cesta básica, me liga que eu falo de você, falo de quem você quiser. Não tem problema. Tá bom? É assim que funciona. Ué, no meu trabalho? Se você for fazer uma consulta com um médico, ele não vai te pedir isso? Então, vai querer a consulta, não vai? Então, é o meu caso. Então, presta atenção. A Viviane Rodrigues pergunta, Carlinhos, devo ir embora? Para onde, Viviane? Pelo amor de Deus, Viviane. Ai, Viviane, deixa eu te acho de novo, sumiu. Tá? Então, presta atenção. Vocês que assistem o Carlinhos Vidente, você é de São Paulo, você mora na comunidade Paraisópolis, você mora em qualquer outra comunidade em São Paulo, marca o nome para mim, por favor. Nerivan Silva. Nerivan, ele é meio abstraído que nem eu. Ele só fala assim, ó, espantosa. Nerivan Silva, grava na cabeça de vocês, mulherada, pelo amor de Deus. Nerivan Silva, ó, ele ganhando a eleição, eu vou lá tirar foto com ele e vou falar que você me ajudou muito a ajudar ele aí, tá bom? Eu conto com a ajuda de vocês, viu? Ah, peraí, a Viviane Rodrigues, passou de novo, Viviane, não tem jeito de pegar você de volta aqui não. Escreve de novo, ah, tá aqui. Viviane Rodrigues de Almeida, bom dia, Carlinhos, devo ir embora? Eu vou falar com você como se você fosse filha minha, tá bom? Eu monto um comércio pra você, monto um negócio pra você. Se aqui tá ruim, lá fora tá pior. Eu tenho um monte de amiga minha que mora no Japão. Eu tenho um monte. Nikita, ô Nikita, tudo bem contigo, Nikita? Passou rasgando também aqui, nem da Nikita. Do Nikita, né? Já eu vejo quem é aqui. Então, deixa eu pedir para vocês. Eu tenho um monte de amigos que foram para o Japão, estão lá passando necessidade. Portugal, gente, hoje, no momento, hoje, não é que Portugal não presta, não é o país, não estou dizendo isso, eu amo o povo português, eu amo. Mas entenda, não é o momento de brasileiro ir embora para Portugal. Portugal está ali, é um caixão de sofrimento. Primeiro, quem é português verdadeiro de lá de dentro, eles dão a mínima para o brasileiro. É isso mesmo. Lá em Portugal, o brasileiro não tem vogativo lá dentro. Vai por mim. Tá entendendo? Isso aí é em qualquer outro país. O conselho que eu dou para vocês hoje, tá? Mais ou menos para você ir hoje, mais ou menos. Eu espero que você... E você, o bom hoje, ó, carpinteiro, não é para Portugal, mas para os Estados Unidos. Carpinteiro, pedreiro, pintor de parede, o que mais? Essas coisas. Estados Unidos. A senhora é pedreira? A senhora é carpinteira? A senhora aguenta pegar peso? Não espere nada além disso. Estou falando sério. Não espere nada além disso. Portugal é um tiro no pé hoje. Estou falando sério. E se vocês acharem que eu estou mentindo, tem gente que está indo de Portugal aqui, pode falar. Vocês que estão na página minha aqui agora, aqui de Portugal, manda avisando o povo brasileiro que quer ir embora para aí. Tá, tem gente vendendo tudo que tem, vendendo carro, galinha, até os patos que estão no meio do pasto estão vendendo para ir embora. Vão se lascar. Eu tenho umas quatro amigas que eu conheço, que eu dei o conselho. Ah, Carlinhos, é meu sonho. Se eu não for, eu vou achar que eu me lasquei, eu não fui. Pois não vai. Tá, que nem uma tonta lá vivendo. Tem uma que trabalha até numa farmácia. Uma firma de remédio para ganhar um salário desse tamanhozinho. Isso quando não vai para lá. Quando a mulher é muito bonita, vai para lá para servir de outras coisas. Vocês entenderam o que eu tô falando? Tá? Eu tô falando para vocês. E ainda não consigo dinheiro para voltar. Para voltar. Tô avisando. Eu tenho uma amiga lá que ela tem uma filhinha. Largou os pais dela lá na cidade dela. Não vou falar o nome da cidade. Tá, e foi para lá. Tá lá rapando o rabo com a unha lá. Tô falando sério, vai por mim, não é legal, não vá, aproveita, se aqui tá ruim, aqui não tem guerra, aqui você não tem confronto com pessoas que não é da nossa nacionalidade, aqui você não tem problema de falar, se você der um peido na beira da rua ali, ninguém, pessoa pode até olhar, mas não vai falar nada, vai lá fora que você vai ver como é que as coisas é feia, a coisa tá feia, tá? Ah, deixa eu falar pra vocês um negócio, as primeiras, atenção, Brasil, escritório lindo, maravilhoso, Carlinhos Vidente. Atenção, escritório. Escritório. Escritório do Carlinhos Vidente. Deixa eu achar aqui que o pessoal mexe nas minhas coisas. Tá aqui, ó. As primeiras 30 pessoas que fizer a doação aí, ó, de R$100 no Instituto, tá aí, ó.
Instituto Bradesco, vai fazer uma consulta comigo de qualquer lugar do Brasil por videochamada. As primeiras 30 pessoas que já fizeram depósito, um Pix aí, ó. No Pix, no Instituto SOS Carlinhos, tá aí, ó. É sem fins lucrativos, gente. Tá bom? E você vai poder me ajudar a levar comida na mesa de quem precisa, pães no final de semana. As primeiras 30 pessoas que fizeram a doação de R$100 nesse Pix, tá aí, ó. Pra você que tá de cabeça pra baixo, só vocês virar. É. Tá, eu pedi um escritório pra fazer o contrário, pra mostrar pra vocês, e eles não fizeram ainda. Tá aqui, ó. As primeiras 100 pessoas, 30 pessoas que fizeram a doação nessa conta do Bradesco ou no Instituto, tá aí, ó, Pix do Instituto, ó. E a conta também é do Instituto. Instituto SOS Carlinhos. Você vai poder fazer uma consulta comigo do quintal da sua casa, sentadinho da Silva. Vou virar a senhora, o senhor de fundo pra cima. Vou falar do teu lado amoroso, tá? E vou cuidar de você, tá? Então, presta atenção, você é de qualquer lugar do Brasil. Peraí. A Elaine Amaral disse: eu não tenho um real. Bom, você ganhou a consulta, Elaine Amaral. Tá aqui a Carlinha Vidente, sua pioenta. Ganhou a consulta, viu? É, Dorvina Lopes. Ô, Dorvina, tudo bem contigo, menina? Ô, Dorvina, onde tá você, trem? Tá? Você acaba de ganhar uma consulta Carlinha Vidente, Dorvina. Atenção, escritório. Sueli Novaes, bom dia. Deus abençoe sempre você, Carlinhos. Você também, lindona. Um beijo no seu coração. Te amo, pioenta. Ah, Cristina Borges, tá bom, então. Maria Lopes, querida. Ô, Maria Lopes, pedi pro seu negócio, minha filha. Você mora em São Paulo? Nerivan Silva, vota no Nerivan Silva. Nerivan Silva, vota nele, é um cara muito gente boa, tá? Nerivan Silva, vocês que moram aí na comunidade Paraisópolis, vocês que moram em todas as comunidades, eu sou de comunidade também, pra quem não sabe, passei muita fome, perdi 5 irmãos, tá? Então eu peço a vocês aí que moram em São Paulo, Ju Rabelo, a Ju também disse, eu também quero, pronto, você ganhou com o senhor também, Ju Rabelo. A Nikita de Paula, vamos conversar, amor gostoso. Ui, meu Deus do céu. Ui, ai, ai, ai. Vai, capeta. Nikita, querida. Bom dia. Oh, meu Deus. Bom dia, Brasil. Bom dia, povo. Essas mulheres meio doidas, mas Jesus Cristo. Santo Jesus tem poder. Ah, Elaine Amaral, querida, tudo bem? Perdi até o pique agora, viu? Fátima Pinheiro, bom dia. Gildete Camargo. Ô, Gildete, Terezinha Oliveira, bom dia, conheço, já tenho o meu voto. Olha aqui, ela falou, a Terezinha Oliveira, conheço, já tenho meu voto, Terezinha. Nerivan Silva, o cara é nordestino, maravilhoso, gente boa, de verdade. Vocês podem até não acreditar nisso, o cara é nota mil e pobre, tá bom? E pobre, Nerivan Silva, depois vocês puxam aí, ó, busão, ó, bu... B de bolacha. B de... bobo. Então, ó, marca bem pra vocês verem aí, ó. Busão do forró. Ele é o dono. Tá? Você vai ver uma moça bonita cantando, mais um rapaz. É a esposa dele. O cara é gente fina demais, gente. Ele para num ponto, ele para num lugar, tem um pobre lá no meio lá, ele vai lá e leva comida pro cara. Eu não tô inventando, meu cara é nota mil. Nerivan Silva, vocês precisam acreditar. Vocês que moram em São Paulo, vocês vão estar me ajudando, ajudar muita gente. Ajuda o Nerivan Silva, ele é muito legal, muita gente boa, sabe? O cara tem um coração que não é dele. Nerivan Silva, homem de Deus. Nerivan Silva, nordestino, Cabo da Peste. E outra coisa, ele vai ajudar muito aí os nordestinos aí em São Paulo, tá entendendo? O cara, ele é maravilhoso, tem uma boa amizade com o prefeito, independente do prefeito ganhar ou não, mas ajude aí o Nerivan Silva. Nerivan Silva, meu querido amigo Nerivan Silva, maravilhoso. Te amo, pioiento. A Inês, passou rasgando a Inês, tadinho, meu Deus. Viviane Carlinhos, quero o quê, meu Deus? Que passou rasgando aí uma mulher também, ô, sangue de Jesus. Quero consulta, pioiento, cadê a mulher, cadê, passou? Qual é o nome da mulher? Cadê? Quero ver se volta de novo. Bom dia, Marilinho, bom dia, Brasil, seu Carlinho Vidente, bom dia. O Gilberto Lucas, xerife, é, 26 do ódio, minha saúde, como fica? A partir de agora, também quero consulta. Tô desempregado, meu celular é 11, não faz isso, o pessoal vai usar seu número para perturbar você, rapaz. Pode estar me ligando, continua a consulta de presente para você também, Gilbertão, tá bom?
Bom dia, Brasil. Bom dia, amigo. Ô, Nilda, tudo bem contigo, Nilda, querida? Um beijo no seu coração. Márcia Regina Conduru, é isso mesmo? Caduru, Conduru, é isso mesmo? Viviane Rodrigues, querida. Ô, Maria Simões, já gostei dele. Olha, tá vendo? Te amo. Eu falei pra você, tá vendo? Obrigado, eu amo vocês, tá? Vote nele. Nerivan Silva, você faz parte da minha vida. Eu sei que vocês vão fazer isso por mim. Escreve aí, ó, Nerivan Silva. Eu vou tentar levantar o número dele lá e passo pra vocês depois. Nerivan Silva, Angel. É o Brasil. Nerivan Silva, São Paulo. Por favor. Eu sou Carlinhos Vidente. Bom dia, Brasil. Bom dia, queridos. Meu telefone de contato. Estão pedindo meu telefone número. Espera aí. O pessoal está pedindo meu número de contato. Pega aí caneta e papel, vai. Maria Aparecida Carlinhos gostaria de ganhar uma consulta. Ganhou, Aparecida. Pronto, tirou a consulta. Já ganhou, Maria Aparecida. Ganhou a consulta, Carlinhos Vidente. Ô, Maria Aparecida, lindona. Querida, obrigado pelo carinho. Emiko, japonesa maravilhosa, Emiko. Essa japonesa, se morasse no Japão, o brasileiro tinha vaga peito. É, lá com a Emiko é boazinha. Gente, aí o meu número de telefone aí, ó, é 11-933-83-1962, 11-933-83-1962, 11-933-83-1962, 44-99151-1837, 44-99151-1837. Vou falar de novo. 44-99151-1837. Outro número. 11-9-3-3-8-3-19-62. As primeiras pessoas, primeira 30 pessoas que fizer a doação no valor de R$100 no Instituto SOS Carlinhos, vai ter uma consulta comigo, tem 30 vagas. Vai ter uma consulta comigo por videochamada. Tá aí a conta do Bradesco, tá aí, ó, a conta do Instituto, e você vai estar me ajudando a levar comida para quem precisa. Conseguiu marcar? Conseguiu? Eu vou repetir um número para vocês, ó. Vou repetir um número do CNPJ. 44-882-749. Aí você coloca um traço, 0001, seria mil ao contrário. Aí 85 é o final. Vou repetir, 44-882-749-000185. Bradesco, vou dar a conta do Bradesco para quem quiser fazer o depósito direto na conta. Agência, 0053. 0053. Conta corrente 003056. Vou repetir 003056. Essa é a conta Bradesco do Instituto SOS Carlinhos. As primeiras 30 pessoas que fizeram um depósito lá de R$100 vai ter uma consulta com o Carlinhos Vidente em qualquer lugar do Brasil. E assim você me ajuda a ajudar quem precisa. Cada carocinho de arroz entrado pela sua mão pelo Instituto, que Deus venha multiplicar na sua vida. E o dia que você quiser me conhecer, eu estou na Rua Caigangues, número 192, Jardim Tupi-Cambé, Paraná. Rua Caigangues, número 192, Jardim Tupi-Cambé, Paraná. E se você mora em qualquer lugar do Brasil, você é uma pessoa, Carlinhos, eu tenho um sonho de fazer uma consulta, de falar com uma psicóloga sobre uma filha minha, um filho meu, como é que eu faço? Ou até mesmo eu que estou perturbado dentro de casa com a minha vida conjugal. Eu, não é trabalho espiritual, mas essa pessoa, ela é além de psicóloga. Quando você fala com essa pessoa, você vai sair de leve de lá. Não é espiritualidade, é coisa de psicologia. Ela vai te orientar se você estiver se sentindo perturbado ou perturbada. Pega o telefone e marca o número de telefone dessa mulher. É lá de Foz do Iguaçu, você pode fazer o telefone, falar com ela por videochamada. Você manda uma mensagem e marca um horário com ela. O telefone dela é 45
984-12-0949. 45-984-12-0949. Se você gostou, só vou pedir para você deixar um like, se inscrever aqui no canal, compartilhar o vídeo nas redes sociais, tá? Vão lá no canal do Vidente Carlinhos também. Um grande abraço e até mais!